Bom dia, seja bem-vindo ao Magazine, mais uma semana começando, que bom ter a sua companhia. A gente tá combinando hoje, né, Madonna? Olha que linda que ela tá, toda de coração, gente. Tudo pra começar bem essa semana, né, Madonna? Segunda-feira e com um programa recheado pra você, claro, que tá sempre na nossa companhia. Dá só uma olhadinha no que a gente vai ter no programa dessa segunda-feira. Você vai aprender como preparar um bolinho de queijo, uma receita que tem dado muito lucro para um jovem empreendedor. Ainda vai ter dicas de como usar a internet para alavancar a venda dos seus produtos. E para a criançada curtir o carnaval, vamos ensinar como você pode transformar feltro em máscaras de super-heróis. Tudo isso e muito mais até o meio-dia. Tem prêmios pra você também, receita, muita coisa boa. Então fique ligadinho aqui na TV A Crítica e, claro, no Magazine. E eu já vou começar hoje com uma boa notícia na área da saúde. O novo prédio do Hospital Universitário Getúlio Vargas passa a oferecer atendimento ao público a partir de hoje. A nova unidade foi inaugurada no dia 25 de novembro de 2016, mas ela precisou passar por uma higienização por conta de uma contaminação por fungos nos móveis do novo prédio. Então, após a conclusão dos procedimentos necessários, o hospital agora vai voltar a funcionar e possui a média de 7 mil atendimentos ambulatoriais mensais e recebe a população para consultas. Ainda de acordo com a assessoria, a nova estrutura vai permitir a continuidade dos serviços já oferecidos nas áreas de saúde e também educação. Então, a partir de hoje, ele volta a funcionar aí sem contaminação para que as pessoas possam ser tratadas lá dentro do hospital. E para você que sonha em aprender um instrumento ou se aperfeiçoar em dança e outras atividades artísticas, o Liceu de Artes e Ofícios Cláudio Santoro abre inscrições para mais de 2.000 vagas. Elas estão distribuídas entre os cursos livres de música, dança, artes visuais, teatro e banda musical Padre Vinólia. O período de inscrição vai ser do dia 13 ao dia 15 de fevereiro, das 8 da manhã até às 17 horas. O local de inscrição está distribuído de acordo com as unidades do liceu aqui em Manaus e onde os cursos vão ser oferecidos. Então, para você ter todas essas informações, você pode acessar o site www.cultura.am.gov.br. Então, é uma oportunidade para você ou seu filho, seu neto, sobrinho, praticar aí uma atividade artística. São mais de 2.000 vagas. Não perde tempo, faz logo a inscrição. E agora a gente vai direto para o estúdio do Alô Amazonas, depois de um fim de semana, saber quais são as principais notícias, né, da nossa cidade. Bom dia, Wilson Lima. Conta para a gente o que aconteceu nesse fim de semana aqui em Manaus. Olá, Ludmila Queiroz. Bom dia. Tivemos algumas situações tristes envolvendo crianças. Uma situação aconteceu lá no bairro Cidade de Deus. Uma casa pegou fogo com duas crianças dentro, uma de 2 e outra de 4. Na verdade, foi um princípio de incêndio. A mãe havia saído e deixou os menores sob a responsabilidade de um de 16. O de 16 também saiu e as duas crianças ficaram dentro dessa residência. Por pouco, o pior não aconteceu. As crianças foram socorridas por vizinhos. Sabe onde a mãe estava? Estava numa festa. Tinha saído para uma festa. Ela, inclusive, conversou com a nossa equipe de reportagem, aparentemente, sob efeito de bebida alcoólica. As crianças agora devem ficar sob a responsabilidade da avó. E, Wilson, na semana passada a gente teve um outro caso, né, de uma casa que pegou fogo. A criança, infelizmente, morreu, estava presa dentro da casa. Agora, um novo incêndio com crianças dentro de casa. E nessa situação, pior ainda, né? A mãe deixou as crianças sozinhas para ir para uma festa. Enfim, ainda bem que nada de mais grave aconteceu, né? As crianças estão bem. E ano passado nós tivemos pelo menos duas mortes de crianças em situações muito parecidas que ficaram sozinhas nas residências, né? Semana passada nós tivemos um caso dessa criança que você mencionou e um alerta, né, para os pais tomarem muito cuidado, né? Não deixe criança sozinha, principalmente próximo de objetos que possam provocar faísca, como isqueiro, fósforo.
Criança já viu como é, né, Ludmilla? É, a gente nunca sabe, pode ter um curto-circuito, ela não vai saber sair, se defender, enfim. É, não dá para deixá-los sozinhos de verdade. E outra situação envolvendo criança aconteceu no centro no último sábado. Uma mãe estava dirigindo com a irmã e aí foi vítima de um assalto. Os bandidos levaram o carro dela, e a criança de 3 anos estava no banco de trás, estava dormindo, Ludmilla Queiroz. E os bandidos levaram a criança junto. A criança ficou em poder dos criminosos por aproximadamente 3 horas, né? Mas aí depois a criança foi resgatada. Né? Graças a Deus, a família já está em posse da criança, que não sofreu nenhum ferimento. Mas aí o problema maior é a questão do trauma, né, Ludmilla Queiroz? O trauma que fica nessa criança e também nos familiares. Mas aí já está todo mundo restabelecendo a rotina, né? Voltando à normalidade. Com certeza. Desesperador para a mãe que passou essas 3 horas aí, aflitíssima, eu imagino, né? Sem saber o que estava acontecendo com a filha. E a criança ali naquela situação, né? Agora, com certeza, acho que ela vai ficar com medo de andar de carro e a mãe mais ainda se sentindo desprotegida, porque aqui em Manaus está assim, a gente nunca sabe, né, Wilson? Sem dúvida nenhuma. A gente pode ser pego de surpresa. E o dia começou complicado para os moradores da Zona Leste, porque a Avenida Cosme Ferreira foi interditada no sentido Complexo Viário Gilberto Mestrinho. Isso por conta de uma tubulação que rompeu na madrugada de hoje, fez com que o asfalto cedesse. E essa área próxima da Feira do Coroado está interditada. O desvio está sendo feito ali por dentro do Coroado, pela Avenida Beira-Mar. Então o trânsito por aí está bem complicado. Hoje pela manhã, para você ter ideia, Ludmilla Queiroz, o congestionamento estava depois do Clube do Trabalhador. Nós estamos acompanhando essa situação, as imagens foram feitas de madrugada, essas já foram feitas agora pela manhã, quando o pessoal da Manaus Ambiental estava trabalhando nessa área. E já a gente vai trazer informações ao vivo para saber como está o movimento por lá e os trabalhos realizados pela Manaus Ambiental, que é a concessionária de água. Então todo mundo vai ter que começar a semana com muita paciência no trânsito, né? Porque a gente sabe que isso aí reflete em toda a cidade. Obrigada, viu, Wilson, pela sua participação. Ao meio-dia, a bronca é comigo. Até lá. Até já. E olha, agora a gente vai mudar de assunto, porque as festas de carnaval já começaram. E aí tem bailinho infantil, tem aquelas festas que acontecem no bairro, em condomínio. Muitas famílias, inclusive, se reúnem para fazer a festinha ali específica para a criançada. Tem na escola também, enfim. Tem muitas festinhas de carnaval que acontecem para as crianças. E agora lá no palco você vai ver máscaras que são feitas com feltro. E são uma ótima opção para você fazer para o seu filho curtir esse período de carnaval sem gastar muito ou, quem sabe, até fazer para vender. A Caroline está aqui, seja bem-vinda, Caroline, para ensinar você de casa a fazer essa máscara. Olha que coisa mais fofa, gente. Eu fiquei encantada. Tem vários modelos aqui que podem ser tanto de bichinho, né, Carol, quanto de personagens infantis, super-heróis. É bem fácil adaptar. Olha só, elas. Coisa mais fofa. Gente, lindo, né? E tudo feito com feltro. E o mais legal é que não é só para o período do carnaval. Criança gosta de fantasia o ano inteiro. Adoro, né? O tempo todo. Olha só, gente. E aí a Carol vai ensinar você de casa a fazer. Me conta primeiro, como é que a gente encontra o feltro? Ele é barato? Quanto é o metro? A gente encontra em pedaços menores? Sim, é super acessível, né? Eu trouxe aqui para dar um exemplo do que eu vou usar, mas você encontra em livraria, loja de material para artesanato, papelarias, eles vendem tanto o metro quanto os pedaços cortados, que fica mais acessível. O pedaço cortado, você me falou que é R$2,50, né? É, R$2,50, R$3,50, fica nessa média. É mais fácil, né? Porque daí você não precisa ficar com metros e mais metros em casa, você tem só os pedacinhos das coisas que vai precisar, sai mais barato. Exatamente. E esse pedaço que ela falou de R$2,50, dá para fazer até mais de uma máscara. Sim, porque ele é 30 centímetros por 1 metro normalmente, então... E aí quem tá em casa, de repente, pensando a vovó ou a titia que quer fazer a máscara aí, de repente, para as crianças, tá pensando, ai, mas eu não sei desenhar, eu não tenho essas habilidades. Dá para fazer do mesmo jeito, né? Com certeza. Eu procurei um modelo que a gente não precisasse desenhar, de fato, nada. Tipo, tudo bem facinho, vocês vão gostar. Vamos lá, então mostra pra gente. Aqui são os moldes, né, que são necessários pra gente cortar primeiro o tecido. É, a gente vai precisar de feltro, tesoura, um elástico pra prender, né, e cola. Depois eu vou falar mais um pouquinho da cola. Eu desenhei os moldes. Como foi que eu fiz? Pra ninguém ter desculpa de, ah, eu não sei desenhar ou coisa parecida. Daí eu fiz, desenhei um círculo. Você pode encontrar qualquer coisa em casa, qualquer objeto que seja
né, de forma circular. Na cozinha sempre tem. Sempre tem alguma coisa circular na cozinha. Com certeza. Prato, uma panela. Isso. Eu dobrei ao meio e desenhei com caneta, qualquer caneta mesmo, no feltro. Peguei mais dois círculos de tamanho diferente. Uhum. A gente pode passar pra cá? Pode. Esse círculo que eu cortei ao meio, eu risquei no feltro e já deixei ele com a marcação dos olhos. É bom que a gente já veja antes a medida, a distância dos olhos, o tamanho compatível com o tamanho da criança para não ficar desproporcional. Eu fiz dois círculos daquele pequeno, que vocês estão vendo aqui, uhum. e um círculo do grande. Cortei ao meio um dos grandes e um dos pequenos. E peguei um retalhinho de preto, porque como vocês estão vendo, a gente vai fazer um urso. Olha só, gente. Aí essas duas metades aqui, ela vai juntar fazendo a orelhinha. Isso, na montagem agora a gente vai mostrar como é que elas vão ficar, porque já deu pra ver que não tem segredo nenhum, né? Pois é, muito simples. Tá muito simples, olha ela. Só, gente. Já tá praticamente, praticamente montada. E aí, outro detalhe é que, de repente, se você quiser fazer esses detalhes com tinta, com Sim, outros materiais, com tecido, retalhos, papel, também pode. Você pode fazer, com certeza. Ai, olha que legal. E aí, você vai usando a cola. Mostra pra gente aqui como é que você cola. Bom, eu trouxe cola quente, né, uhum. pra fazer, porque eu trabalho com feltro, então pra mim é acessível. Agora, se você não tiver, você pode usar a cola de silicone, ou até mesmo a cola de isopor. A cola de isopor, ela cola bem... Cola pra tecido também funciona? Não. Não, não pra funciona feltro, não, feltro, né? não. A de isopor, ela funciona, e a cola de silicone, né? Que são fáceis de encontrar. Quando você vai comprar o feltro, você já acha no mesmo sim, lugar, sim, normalmente. Sim, você acha no mesmo lugar. É, porque a cola de isopor, por exemplo, tem em qualquer lugar. Uhum. Ó, nós já fizemos as orelhinhas. Vamos pregar o focinho dele aqui. Tá. E outra coisa, na internet você encontra muitos moldes pra tirar, encontra, né? Encontra, sim. Se quiser fazer de personagens mais elaborados. Uhum. Eu trouxe assim, mais fácil, mais simples. Ó, vou colocar agora assim no rosto da máscara. Eu trouxe mais simples porque às vezes você tem uma festinha no outro dia, não deu tempo de comprar, não dá tempo de fazer muito elaborado. Daí você só pega... Não, pega detalhe, objetos da a cozinha criança e tá não pronto. Vai querer tirar essa máscara nunca mais. É, provavelmente isso acontece. Ela vai querer usar no carnaval, ela vai querer usar pra ir brincar, olha, pra ir pro shopping, pra ir pra escola. Depois pregadas as orelhinhas, a gente vai colocar nele. Olha só, gente, que lindo e prático, prático pra você fazer. Né? As vovós que já têm habilidade, né, com artesanato, com tecidos, pode fazer e a criançada vai amar esse presente. E assim, é tão simples que dá pra você fazer junto com eles. Isso, mais legal ainda, né, que a brincadeira é em dois momentos. No preparo e depois na hora de usar. Olha, olha só. Praticamente pronta. Aqui, o elástico. Sobre o elástico tem uma dica. Se você for fazer com cola quente, você pode colar. Ele vai segurar. Se você fazer com cola de isopor ou com a cola de silicone, não vai segurar. Então, assim, você tem que dar um pontinho pra ficar mais firme, porque criança, né, vai correr isso, aquilo, então você precisa deixar ele mais firme. Pontinho, coisa simples, né? Simples, simples. E, de repente, se não tiver o elástico, pode ser também fita pra amarrar, né? Sim, você pode colocar fita, duas fitas, e amarrar atrás da cabeça também. Gente, viu só o quê? 3 minutos a gente fez tudo isso? É, eu trouxe outro modelo pra provar pra vocês que, tipo, dá pra eu fazer usando o mesmo molde, eu consigo fazer outros bichinhos, olha, inclusive. Pra Páscoa, gente, coisa já mais Já veio meio linda. Sugestivo esse segundo aqui, demais. Né? Caroline, vem cá, vamos mostrar as outras opções. Aí tem opções pras meninas, que eu já pensei logo na Frozen, né? Que é o personagem que as meninas mais amam, elas amam no universo. E aí, olha só, tem aqui a coroa também. Isso aqui não é feito com feltro, né? É com tecido mesmo. É tecido mesmo. E aí, olha, com lã, feita aqui a trancinha. Outras opções aqui com feltro, mais incrementadas, que a Caroline faz, é a máscara com o rabinho do bichinho, essa, né? Sucesso absoluto na minha casa. Olha só que linda, a criança colocou uma roupinha preta, ou mesmo colorida, já tá pronta pra festinha, né? Preparem-se para os miados. Muitos miados, meu Deus. Vai fazer muito sucesso. E eu amei esse brinquedinho aqui feito de feltro, gente. Olha que coisa mais fofa. Abóbora, tomate... São brinquedos, né, tão artesanais, tão personalizados, que as crianças com certeza vão amar. Porque em tempos de tecnologia, elas dão valor a essas Sim, coisas mais diferentes, adoram. Né? Opa! E também uma forma de estimular, né, a criatividade, o gosto mesmo pelos alimentos, isso também é bem, bem interessante. É verdade, verdade. Olha, adorei a dica, eu espero que vocês de casa tenham gostado. Se você, de repente, não tiver talento aí, não tiver paciência pra fazer, a Caroline tem um Instagram, não é Sim. isso? Vamos lá, achar o Instagram aqui da Caroline. Tá aqui.
Estúdio, tá aparecendo aí na sua tela, underline toy, underline art. Ela participa também de várias feiras, né? Sim. E aí as pessoas podem estar encomendando ainda pro carnaval? Sim, ainda temos. As máscaras a gente tem condições de fazer. As fantasias, meio em cima, mas de repente, quem sabe a gente consegue. Conversando direitinho, né? Sim. Olha, muito obrigada. Não vai embora não, que eu quero tirar uma foto com essa máscara, viu? Adorei. Tenho certeza que seu filho, seu neto, seu sobrinho vai adorar também. Pode ficar à vontade aqui no nosso estúdio. E olha, se você ainda não escolheu a fantasia desse carnaval, opções não faltam, né? As lojas estão aí recheadas de artigos e acessórios para você arrasar nos bloquinhos pela cidade. E a Micaele Cevalho vai mostrar agora algumas opções pra gente. Dá só uma olhadinha. É nas telas de cinema que surgem muitos personagens que acabam se tornando sucesso no imaginário do povo, adultos e crianças. Frozen, uma aventura congelante, é inspiração para as meninas. E os super-heróis estão sempre de volta nas telonas. A Mulher Maravilha, por exemplo, já vai estrear em junho. E ainda este ano, todos os super-heróis da Liga da Justiça vão estar nos cinemas. Da telona, direto para as lojas de fantasia. Para quem quer estar vestido de novidade, neste carnaval tem tudo em seus mínimos detalhes. Já a Ana foi para o centro e nesta loja de fantasias procura peças para completar a alegria sem gastar muito. Bom, no máximo eu quero gastar R$50. E eu quero levar 6 peças, se der um pouco mais, é claro, né? Vai ter que pichinchar bastante, pesquisar. Bastante, ainda mais que eu sou econômica. A questão de dinheiro, eu gosto de encontrar coisas com qualidade, principalmente com preço baixo. Os lojistas preparam o estoque e já perceberam que os foliões estão em busca de peças criativas, mas com preços interessantes. E a gente está numa loja aqui no centro de Manaus porque a gente fica curioso, não é? Quer saber, afinal de contas, o que mais sai nessa época do ano? Quem vai contar pra gente é o Felipe, que é gerente daqui. Bom, o que mais sai nessa época do ano são os acessórios, né? As pessoas geralmente procuram algo bem mais barato. Então, os acessórios, eles fazem só um complemento de uma fantasia, algo que a pessoa quer comprar ou complementar, né? Uma máscara, um chapéu, uma tiara, né? E aí você vai evoluindo conforme for a festa. Aí você vai de uma fantasia mais barata até a mais cara. Então vamos dar uma olhadinha nos preços. Para a criançada, a partir de R$ 26,90, o vestido de melindrosa ou bruxinha. Mas ainda tem o da Frozen. Esse passa dos R$ 150. Para os adultos, a partir de R$ 89,00, as fantasias mais simples, como a de pirata. A partir de R$ 130,00, a colombiana, o faraó e os super-heróis, mais de R$ 200. Agora, se você só quer um truquezinho de carnaval no look, pode ir de peruca, a partir de R$ 12. Tem também as máscaras, que custam menos de R$ 10, os chapéus por cerca de R$ 10, ou um óculos, uma gravatinha, menos de R$ 5. Foi assim, gastando pouco, que Felipe conseguiu fazer a festa. Olha só, tem objetos de R$ 3,60, tem as gravatinhas que são a partir de R$ 1,50, né? Isso mesmo, nesse valor mesmo, de R$ 1, R$ 2, R$ 3, né? E aí, dá para levar muita coisa desse valor? Dá muito, muita coisa mesmo, dá pra gente se divertir, dá pros amigos, chamar todo mundo e curtir o carnaval. E gastando pouco é o melhor. Com peças mais caras ou baratas, o importante é que o preço caiba no seu bolso e você se divirta nessa folia. Tá vendo, né? Tem opção para as crianças, para os adultos. E olha, mudando de assunto, olha que belezinha que eu tenho aqui na minha frente. É um bolo de queijo. É a receita de hoje do Cozinha Lucrativa e você vai ver como o Robson, que vai ensinar essa receita, conseguiu comprar um carro vendendo só bolo de queijo. Então pode ser muito lucrativo para você. Não perde. Tem mais. Tem prêmios. Quer ganhar um rodízio de pizza? Vai ligando 21 23 10 20 que no próximo bloco eu vou atender ligação. Não sai daí, a gente volta já já.